stands alone. Fala galerinha, tudo bem com vocês? Bom, espero que sim. Sejam bem-vindos ao nosso canal Amorigi. Estou aqui para ajudar vocês nas correções do Enem de Humanas. Bom, a gente está corrigindo o Enem de 2013, primeira aplicação, caderno azul. Galerinha, a gente vai para uma questão de filosofia e é de um carinha famoso chamado Maquiavel. Sim, questão número 10 fala sobre o nosso Maquiavel, né? Tinha ideias louquinhas aí. Bom, olha só o que que o nosso querido amigo Maquiavel está falando. A ideia dele, gente, presta atenção na ideia do cara. Nasce daqui uma questão: se vale mais ser amado que temido, ou temido que amado? Responde-se que ambas as coisas seriam de desejar, mas por que é difícil juntá-las? É muito mais seguro ser temido que amado, quando haja de faltar as duas, uma das duas. Porque dos homens se pode dizer, numa maneira geral, que são ingratos, volúveis, simuladores, covardes e ávidos de lucro, e enquanto lhes fazes bem, são inteiramente teus. Oferece o teu sangue, os bens, a vida e os filhos. Quando, como acima disse, o perigo está longe, mas quando ele chega, revoltam-se. Tá, não entendi muito bem, mas prefere, né? É ser temido, mas tudo bem. A palavra da análise histórica do comportamento humano em suas relações sociais políticas, Maquiavel define o homem como um ser munido de virtudes, com disposição nata a praticar o bem a si e aos outros? Não, né? Não, não é mesmo, né, gente? B, possuidor de fortuna, valendo-se de riquezas para alcançar o êxito da política. Pode ser que sim, né? C, guiado por interesses, de modo com suas ações são imprevisíveis e inconstantes. D, naturalmente racional, vivendo em um estado pré-social e, portanto, seus direitos naturais. Ou é sociável por natureza, mantendo relações pacíficas com seus pares? Não, porque ele está pondo medo, então não é. Letra E. Naturalmente racional? Naturalmente racional, não. Na verdade, ele não está sendo naturalmente racional, né, gente? Possuidor de fortuna, valendo-se de riquezas para causar? Também não. Seria sim, gente, a letra C. Olha só, guiado por interesses, de modo que suas ações são imprevisíveis e inconstantes, né, gente? Como está dizendo aqui no texto, é guiado por interesses mesmo, né? Até irônico, porque os textos do Maquiavel não fazem muito sentido. Ele prefere ser, ser subestimado, né? Prefere poder do que ser amado. Então, são os textos meio doidinhos aí desse filósofo. Mas enfim, gente, espero ter entendido, compreendido as ideias maquiavélicas. Me curtam, compartilhem, se inscrevam no canal que vai estar ajudando bastante. Te vejo na próxima questão de humanas. Beijinhos, tchau, tchau.